Pai. Late coração cachorro. Uma foto minha como? De cueca, só com a cabecinha pra fora. Que isso, Ju? Sério? Sério. Assim não, filha da puta. Por que que a faxineira não luta karatê? Porque ela já luta capoeira. Pode falar? Pode. Gostaria de arrumar um rapaz até 40 anos, solteiro, sou aposentado, estou muito carente, preciso arrumar um rapaz, já fui casado 12 anos, meu marido morreu da Covid, gostaria de arrumar um rapaz urgente, eu estou precisando de casamento, sou aposentado, tem casa própria, tem uma casa em São Paulo, quem quiser ir embora comigo, eu vou mandar meu telefone. Se eu gostar da pessoa, nós se casa, no civil. E eu estou à procura do marido. Tenho 46 anos, solteiro, dependente, tenho um corpo ainda que dá para aproveitar. É, e estou à espera de você. Qualquer moreno, bonito, que tiver à procura de uma pessoa especial que nem eu estou à procura. Aqui no bairro do Borges, estou com 8 meses que eu vim de São Paulo. Estou à sua procura, meu. Pai. Late coração, cachorro. Late coração. Late coração, cachorro. Solta aquele urbão. Pai. Late coração, cachorro, late coração. Quem é? É a polícia. O que vocês querem? Conversar. Vocês estão em quanto aí? Em dois. Ué, conversem as dois aí, ué. Olá, ó, tanto é aquela mulher bonita. Tanto é aquela mulher bonita. É a doida. Moço, olha lá pra mulher. Rapaz, não sou nem doido de olhar. Bonita da porra. Moço, olha pra mulher, Diacho. Moço, não vou olhar não. Não sou doido não pra ficar olhar pra depois virar um inferno na minha vida. Que inferno o quê, moço? Pode olhar, não vou falar nada não. Olha lá, não, bichona. Não, não, cadê? A bicha chega pra se desfilando, olha lá. Cadê? Tu não olhou? Eu não sou doido de olhar moço, não. Moço, olha pra mulher. Não vou olhar não, olha lá. Não, tudo bem. Não vou olhar não. Não sou doido não. Não quero porra pra minha vida. Não quero inferno na minha vida. Ô, bicha bonita da porra. Olha lá. What?
Dá um beijo nela. Ah? É, pergunta pra ela. Dá um beijinho nela. Que foi, amor? Tá tudo bem? Pergunta se tá tudo bem? Oi, meu amor. Cadê o neném? Cadê o neném da mamãe? Blue? Cadê o Blue? Cadê o neném da mamãe? Dá um beijo nela. Que gostoso. Que foi, filho? Dá um beijinho nela. Vai. Outra. Pode falar alguma coisa. Mas me diga mesmo. Você já deu seu Bluetooth já a alguém? Eu não sei o que é Bluetooth. Você nunca deu Bluetooth a ninguém, não? Bluetooth não. Bluetooth, quem faz Bluetooth, eu faço na minha vida, assim. No reto de falar, é fresco. É o que, rapaz? Diga, não é fresco. Quem dá Bluetooth? Bluetooth. Quem dá Bluetooth, isso é fresco. Quem dá... A gente tem que ser um homem. Um homem de moral. Um homem, sinceramente, tem que ir dar Bluetooth. Bluetooth é fresco, rapaz. Tu nunca deu, meu não? Meu amigo. Sim. Nem diz, nem doa, cara. Tu nunca vai dar teu Bluetooth, não? Não, nem diz, nem dou.